Essa é a última chance que eu tenho pra salvar essas pessoas do Flicker. Ai, eu preciso correr, eu preciso correr. Onde é que elas estão? Ah, nossa, essa foi fácil. Já tem uma bem aqui. Vamos lá. Deixa eu soltar essa magia logo. Ai, vai ser fácil. Vamos lá. Ui, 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 ui. Eu preciso salvar elas. Abra cadabra. Ufa, consegui salvar a primeira. Agora deixa eu procurar mais uma. Ah, tem uma pessoa ali em cima do caldeirão. Vou pegar minha varinha. Hora de soltar o meu poder e conseguir chegar lá em cima. Vá! Nossa, essa varinha foi a melhor coisa que inventaram. Cheguei. Ufa. Ah, não! Pulei de novo. Tudo bem, eu vou conseguir. Bora salvar mais uma pessoa. Ai. Ufa, essa aqui vai ser fácil também. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Abra cadabra. Mais uma pessoa libertada. Acho que o próximo lugar que eu vou procurar vai ser a caverna. É, com certeza vai ser a caverna. Deixa eu entrar nessa caverna. Provavelmente tem alguém aqui dentro. Ah, eu sabia que tinha alguém enfeitiçado aqui dentro. Vamos lá, espero que seja... Ah, é fácil, ufa. Ocus Pocus! Mais uma pessoa salva. Ai, agora eu vou lá na torre. Provavelmente deve ter gente na torre. Com certeza tem gente na torre também. Deixa eu ver, tem que ir à torre. Vamos lá procurar. Ah! Magia! Eu vou subir aqui pelos lados da torre. Geralmente pode ser que esteja aqui. E depois eu vou lá em cima. Talvez esteja outra pessoa lá em cima. Deixa eu ver. Será que tem alguém aqui? Por aqui, será? Não, não tá aqui. Ai, será que não tem ninguém aqui mesmo? Deixa eu procurar direito. Por que que eu inventei de pegar esse atalho? Não tinha nada ali. Deixa eu ver aqui no escorregador. Ah, tem uma pessoa sim. Nossa, deixa eu te salvar. Deixa eu te salvar. Mais uma magia. Vamos lá, tomara que eu não erre. Vamos, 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 vamos. Ocus Pocus. Ufa, salvei mais uma pessoa. Agora deixa eu subir lá pro topo. A Update Girl tá aqui. Nossa, esse Flicker. Flicker, você me paga. Deixa eu salvar aqui ela. Ufa, essa vai ser uma magia fácil. Ai, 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 ai. Vamos lá. Alakazam. Ufa. Salvei todo mundo novamente. Nossa, foi muito rápido. Se eu não tivesse corrido, eu não ia conseguir. E você, já salvou todas as pessoas também? Não esquece de deixar o like nesse vídeo e se inscrever se não for inscrito. Fui!